Fala galera, beleza? Aqui na segunda parte do vídeo eu vou estar mostrando para vocês como que eu fiz e resolvi. Quem não assistiu o vídeo anterior, assiste o vídeo anterior antes, vocês vão ter uma ideia certinho do que a gente conversou lá. E aqui galera, ó, aquela capa do radiador da frente. Olha como que foi feito, que eu resolvi. Ó. Essa parte aqui, ela vinha para frente e batia aqui, ó. Pode ver que dá a distância mais ou menos de um dedo. Mas como ela vai ficando frouxa, ela acaba vindo para frente batendo. Agora, ó, pode ver que ela não vem mais. Então fiz um furo aqui, outro furinho ali, ó, e aqui mesma coisa. Passei um enforca-gato. E tem que fazer dos dois lados, tá galera? Esse lado aqui, o lado do motorista, onde fazia mais barulho ainda. Pode ver que ela tem um dedo aqui, ó, de distância, e ela tava bem pertinho, ficava batendo. Fazer isso aqui, ó, né? Vai resolver. A outra coisa também, vou mostrar pra vocês aqui embaixo, que é a parte de baixo do carro, galera. Tem essas travinhas aqui, ó, elas vão ficando frouxas. E aqui também tinha um pouco de barulho. Então o que eu fiz, ó, eu coloquei um enforca-gato no lugar dela e ficou 100% firme. Aqui é o furo que vai a presilha original mesmo, né? E aqui de baixo no agregado aqui ela já tem um furo também. Você vai precisar fazer um furinho só ali, ó, em cima, que é para dar a volta. Fiz dos dois lados. Aí afirmou, tá? Tudo firme. Agora acredito que acabou os barulhos. Aí tinha mais o plug aqui também, né? Ó, o sinalzinho onde ele ficava pegando aqui, ó. Aí coloquei uma presilhinha nele também ali. E resolveu. Valeu galera. Quem achou esse vídeo aí meio incompleto, assiste o primeiro, que fica tudo certinho, bem esclarecido, pra gente poder tá tirando essa dor de cabeça com esse barulho da frente aí. Valeu, até mais galera, um abraço.